começando aqui mais um vídeo. Fazer um vídeo na Magalhães Barata aqui, São Miguel do Guamar. Vou até lá em cima nas palmeiras, no bairro das palmeiras, né? Lá no... Vê se dá, porque o tempo tá muito nublado, ó. Aí, parece que vai cair um temporal. Aí, ó. Vou ver se dá para fazer esse vídeo antes da chuva. Vou passar aqui agora de frente o comércio aqui da cidade, aqui de São Miguel, né? Mostra aqui para vocês. O tempo tá nublado. Acho que vai cair, parece não, vai cair um temporal agora. Aí eu vou fazer esse vídeo aqui para vocês agora, mostrar aqui. Esse aqui é o comércio aqui de São Miguel, ó. Bem movimentado mesmo as lojas aqui. Hoje é feriado, mas as lojas estão todas abertas ainda por aqui, ó. Só eu que não abri o meu estabelecimento. Olha, tudo bem enfeitado aqui, esperando o Natal, né? Agora eu vou passar direto. Então, comércio aqui, ó. Vê se eu faço esse vídeo aqui pra vocês sem corte. Pegado direto mesmo. Se tiver algum corte, pessoal, mas vai ser só um ou dois. Não é muito não, viu? Fazer direto mesmo aqui. Passando aqui na... Agora tô passando aqui de frente à Feira Livre, ó. Aqui em São Miguel, aqui é uma feira todo sábado, né? Amanhã mesmo tá cheio, lotado aí, ó. De... Bem fácil aí. Vim fazer outro vídeo aí, já fiz vários vídeos aí, mas eu gosto de fazer aí com o pessoal. Ó, e o tempo promete, ó, pessoal. O tempo tá prometendo mesmo, ó. Muito nevoeiro aí mesmo, ó. Tá muito do lado dele, ó. Cuidado aqui, pensei que o carro ia entrar, me deu um susto agora. Aí eu tô prestando atenção aqui, né? Tô na bike aqui, galera, ó. Aí, ó. Eu venho de moto, mas... Tá muito pra dirigir, tá gravando porque... Eu não tenho a GoPro, né? Vou comprar uma pra mim ainda, mas ainda não deu. Ih, pessoal, começou a pingar, olha. Começou a pingar. Eu vou andar mais ligeiro aqui, porque a chuva pode me pegar. É. Na hora! É. Thank you.
sabe? Hoje é feriado, mas o pessoal aí, véspera de Natal, o pessoal tá mais uma vez tudo aberto aí, vendendo aí, né? Aproveitar também porque tem tido muitos feriados, né? Atrapalha também o comércio, precisa de vender também, tá funcionando, tem que pagar, né? Aí, sabe como é. Viu? Eu falei que não ia fazer pau, mas vai ser o jeito, ó, como tá respingado aqui. Bom, pessoal, eu falei que não ia fazer nenhum corte de vidro, né? Mas parei aqui no posto aqui, ó, aí o bombeiro aí, ó, pra botar gasolina aqui na bicicleta, né? Ui! Agora, sem vergonha. Aí eu, agora eu vou ver se eu subo um pouquinho aqui, porque tá caindo uma nuvem, né? Fica, eu tô sem sombrinha, né? Aí fica caindo pingo d'água aí na lente, né? Vou ver o que é que dá pra me fazer. Tô aqui na fortaleza aqui. Vou ver se dá pra me continuar esse videozinho até mais lá em cima. Se não der, eu vou voltar porque... É, lá vai!
derreteu. É, pessoal, eu acho que eu vou parar aqui na quadra de esporte, porque... Olha aí, ó. Não tá pintando isso. Vai ficar feio o vídeo, né? Não quero fazer isso. Dá uma paradinha aqui. Vai ser de novo, obrigado. Eu já vou fazer esse corte de novo. Opa! E aqui eu tô na quadra de esporte aqui do Timbura. É Timbura, né? Pois é, ó. Aqui tá as meninas, vocês vão jogar uma bolinha aí, bacana? É? Oi? Time Lobas? É, o nome do teu... Ah, tá. As melhores. É, a melhorzinha, né? Valeu, hein? Legal! E ali tá ali as lobas, né? Ali. As lobas também, né? Olha aí, ó. De boa! Melhorzinho, né? Pronto, tá de boa! E agora, galera, eu vou descer que eu não quero fazer mais nenhum corte aqui nesse vídeo aqui, não. Agora eu não vou mais seguir aí na frente, porque a chuva bate de lá pra cá, opa, aí fica daqui, dá pra fazer melhor o vídeo, né? Eu vou voltar de novo, valeu? E lá vai eu! E aí, galerinha, e lá vai eu, que eu vou fazer a meia volta aqui, ó, porque eu já vou por outra rua, só vou passar um pedaço dessa minha que eu vi, né? Aí eu vou descer direto, porque não vai dar, porque eu ia até mais lá em cima, né? Mas aí tá, e assim o contrário, não pega, eu acho. Deu pra ir mais na frente, porque a chuva tá batendo muito aqui. E tem que ir na frente. Então, vou sair do meu amigo Siné, ó. Essa filmagem já tá de noite, galera, mas... Só que essa filmadorazinha aqui, ela tem aquela rifa vermelha, né? Aí, hoje aí que ela tá gravando de boa. Ela é aquela meio antigazinha, né? Mas é uma gravadora, é uma filmadora muito boa. Ela é top mesmo. Alguns pingos aí da imagem, né? Mas tem que gravar na chuva, né? Pra evitar esses problemas assim, esses revés assim, né? Aqui é açaí pra todo lado. A cidade do açaí, São Miguel do Guamá. Pet shop aqui, ó.
Eu queria fazer essa gravação, pessoal, sem fazer corte, mas não deu para fazer. Porque embaçando aqui a tela, né, tinha que parar. Mas tarantado, nem deu para gravar lá, mas tudo bem. Eu acho que pegou também nas imagens, né? Com certeza que pegou. Olha, essa fumadora, ela é top, ela. Ela tem um infravermelho, aí pode estar de noite aí, que não tem dessa não. Ela grava mesmo, é de boa. Costuma chover mesmo. Eu acho que é em todo canto, né? Eu acho que é em todo canto que é o inverno nessa época. E aí, legal? Pessoal, eu vou ter que fazer um corte aqui, porque tá muito respingado aqui, ó. Tá seu jeito. É, mas para não ficar diferente o vídeo, né? O que é que eu vou fazer? Vou passar aqui no sinal, né? Olha o temporal aí, galera, ó. Temporal aí que vem. Chuva. Chuva. Uma pesada. Vou ver se eu consigo passar aqui desse sinal aqui. Tô com bicicleta, né? Aí, atravessa aqui. Tem que ter cuidado aqui, porque o movimento aqui. Essa aqui é a Tancredo Neves. Ah, onde passou o Círio, né? Naquele tempo, naquele dia. Agora tô filmando à noite. Ela mostrar pra vocês. Já tá tudo ornamentado aqui, né? De Natal aqui, enfeitado, ó, de enfeite lá de Natal, mesmo bem lá na frente. Bacana, bacana mesmo. Eu acho que eu vou, se não respingar mais, eu vou pegar esse vídeo aqui até lá embaixo. Olha, ó. Até lá na beira do rio. O prefeito já está começando aqui a dar uma arrumada, uma ajeitadinha para ficar nos brilhos aqui, né? Você atravessa aqui com cuidado para pegar mais perto aqui esses enfeites aqui de Natal aqui. Essa ornamentação aqui. Olha aí, tudo bacaninho, pessoal. Olha. Aqui é São Miguel do Comarco, olha. O prefeito tá cuidando bem da cidade, né? Olha aí. O zoom bem daqui pra vocês verem que tá bacana mesmo, ó. Ali em cima tem uma estrela, ó, no pé do poste aí, ó. Olha lá, ó. Tinha aí, ó. Passa um pouco, né? Aí, ó. Mas ficou bacana, ó. Ficou bacana mesmo. Thank you.
agora logo aqui, pessoal. Acho que não deu para pegar direito, não. Opa, rapaz! Olha aí, tudo bonitinho aí, ó. Lá de outro, esse canteiro aqui, ó. Vem, ó. De caminhão, aqui as barraquinhas que vende aqui um churrasquinho aqui, opa, as barraquinhas que vende churrasquinho aqui, bem baratinho, pessoal. Olha, você acredita que aqui em São Miguel, você com cinco reais, presta atenção, que não vale mais nada hoje, você janta aqui, ó, as barraquinhas aqui, ó, ó, bem aqui tem um barraco do meu amigo, tem uma parada lá, vou mostrar aqui pra vocês, olha, churrasquinho de, eu chamo churrasquinho de gato aqui, ó. Mas é bacana, olha. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Esse churrasco aqui pra mim, aqui da BR, né? Quero não falar não, mas é o melhor de São Miguel. Bom, eu não queria falar não, mas eu gosto desse churrasquinho aqui. É muito gostoso mesmo, ó. Olha aí, falou. Olha aí, ó. Esse aí que é o proprietário aqui do churrasco, a gente tempera, a esposa dele tá ali, ó. E ela faz um baião muito gostoso aqui, galera. Fazendo comercial não, mas é mostrar aqui, né? Aí, ó. O pessoal já tem um bocado ali sentado. Nosso baião. Nosso baião. O melhor da cidade, viu? Melhor, né? Com certeza, é gostoso mesmo. Acho que eu vou até comer um grátis aí, né? Vou não, a brincadeira minha, brincadeira. Opa. Brincadeira, pessoal. Tô só gravando mesmo, fazendo aqui, porque hoje é feriado. Aí, fazer esse videozinho aqui. Pega o drone! Não, hoje não. Hoje eu não quero saber de drone. Agora eu vou descer aqui direto. Pois é, pessoal. Aquele churrasquinho ali. Baratinho, pessoal. Olha. Você compra um churrasco. R$2,00 para quem come pouco, né? Agora para quem come muito, é, não dá R$5,00 mais. Alivia bacana, mas vou te falar, se você não tiver nada para comer, você encosta ali, é, R$5,00, você não vai ficar com fome à noite não. Fica com a barriga roncando não. Com certeza. Muito barato. Porque hoje é, não dá mais para nada R$5,00, né? Pois é, então, vou começando não, é, mostrando aqui de novo aqui, olha aí, tem que ter cuidado, o movimento aqui é grande, opa, uma moto aqui, rapaz, tem que prestar atenção, porque senão, o carro bate a gente aqui, é perigoso, mesmo, olha aí, ó, vem aqui, tá, comecei o vídeo ainda agora daqui, ó, pessoal, vem daqui. Dei a volta lá e aqui eu fui. Aí vou. Olha aí, ó. Tá bem enfeitado aí, ó. Olha aí, ó. Chuveirinho aí, tudo. Eu acho que vai até na beira do rio, galera. Ó, já tá bonito já, ó. Muito bacana mesmo. Deu lamentado já. Bonitinho aqui a cidade. Tá cuidando muito bacana aqui, né? Ei, pessoal, eu vou falar a verdade. Até que eu não tava botando muita fé nele não, sabe? Mas o cara tá trabalhando. O cara tá trabalhando bonito. A gente tem que falar a verdade, né? Mas depois que ele pegou a berra prefeitura aí, ele tá botando quente, tá dando uma arrumadazinha bacana aí na cidade. Ele mais o nosso deputado federal também, Antônio Doido, né? Daqui. É, daqui de São Miguel do Guamá, né? Foi eleito aqui também pelo povo aqui. Olha aí essa rua aqui, tá bonita, ó. Bacana, gostaram? Aí, deixa o like aí, ó.
inscreva no canal, ative as notificações, né? Dá uma força aí, né, galera? Com certeza. Aqui ó, abastecer aqui no meio da cidade. Aqui há vários postos de gasolina que tem aí no centro da cidade, né? Posto pequeno, posto grande, mas aí na beira da BR tem os grandes, né? Que as carretas encostam lá. É que aí dá para abastecer mais carrinho pequeno, moto, né? Essas coisas assim. Aí o pessoal mora dessa. Chego aí dessas lanchonetes aqui na beira da avenida, né? E vamos aí, ó. Uma pizza aí, pizzaria, sorveteria. É de coisa que tem aqui. Tem aqui o hospital, né? Aqui, pessoal, mas tô meio cabreiro aqui, porque aqui quando tem um ônibus, vem uma moto, vem um carro aí, eu me espanto aí, é doido, né? Ser atropelado assim, eu gosto de fazer meus videozinhos. E hoje tava um dia, né, que foi feriado, aí eu disse, eu vou fazer esse vídeo. Olha aí, galera, ó. Olha aí. Bacana, bacana. Não tá tudo ainda bem ornamentado, não. Ainda dá falta, né? Porque falta eles arrumar ainda aqui na frente da prefeitura. Ainda tem tempo, né? O Natal ainda. Mas já tá. Olha aí, ó. Cada dia que eu passo tem alguma coisa diferente aqui, né? Tem uma árvore de Natal que falta enfeitar ela ainda, ó. Tô falando pra você, ainda não tá ainda tudo bacana, não, ó. Olha aí, ó. Aqui são as pizzarias. Tem um palanque aqui, né? Olha aí, ó. Bonito aqui, ó. Olha aí, galera. Bacana. Aí, ó. Olha aí. Olha aí. Que beleza, ó. Olha aí. Essa natureza aí, esse pôr do sol. Ficou só mancha porque o tempo aí tá nublado mesmo. Aí aquelas nuvens escuras aí, eu acho que é chuva que vem mais tarde, né? Com certeza. Então deixa eu virar aqui e mostrar mais um pouco aqui pra frente que eu quero fazer agora sem corte. Olha aí, já estão arrumando aqui essa árvore de Natal, ainda não tá aí enfeitada ainda, com uma luzinha, né? Toda piscando. Tudo bacana, bem aqui nessa praça eles colocam o chuveirinho aí, aqui nesse é uma chafariz, né? Aí ó, mas aqui ó, aqui tá bonito. Vou entrar aqui por dentro. Opa, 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 meninada, olha, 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 olha. O pessoal me chamou ali. Opa. Tudo bacana aí com vocês? Aí a galerinha aí curtindo hoje, que hoje é feriado, né? Aí, se inscreva no canal, viu? Pronto, se é lá da selva, o caçador de aventura, viu? Tá bom, e se inscreva. Pois é, galera, eu vou dar uma... Agora, galera, eu acho que eu vou finalizar aqui esse vídeo aqui, porque eu já vim de longe, né? Fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Eu ia fazer sem corte na cidade, dá um palão aí na cidade, mas como choveu, caiu de uns d'água, mas não fica feio, né? Eu fiz os cortes para poder limpar. Então, galera, vocês que curtem esse conteúdo, não deixem de se inscrever aí no canal, do Ceará da Selva, ative as notificações, ative o sininho, dê uma porrada bem segura lá no sininho, né? Que é pra... E aí, vão dar-lhe a porrada ou não vão? Bem, pronto. Então, galera, muito obrigado e vamos...
finalizar agora esse vídeo aí, mandando um abraço para todos vocês, meus seguidores desse canal aí do Ceará da Selva. E curta bastante esse vídeo aí. E mais daqui a pouco eu vou postar ele, falou? E fui! Olha aí, fui! Olha aí, pessoal. Essa aqui é o monumento aqui do padroeiro aqui da cidade de São Miguel do Guamá. Olha aí, galera. Perigoso aí, ó.